E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque eu tô trazendo aqui hoje, mano, um quadro que vocês amam assistir aqui no canal, que muita gente se inscreve aqui no canal pra me continuar trazendo esse vídeo, que é o teste das interesseiras. Isso mesmo, mano, o teste das interesseiras. Vocês sabem que eu tô de moto nova, no caso, mano, eu tô de CB1000, que é essa CB1000 aqui, mano, a CB1000 2020. E, mano, essa moto aqui, principalmente depois que eu mudei o escape dela, o negócio tá parando tudo, galera. Tá tipo assim, tá roubando a cena. E hoje eu quero fazer um teste no Jardim Botânico, que é um lugar aqui em Londrina onde muita gente vai caminhar, muita gente frequenta lá pra tirar um minuto de lazer. E, mano, eu não vou fazer isso apenas de CB1000. Eu vou levar aqui comigo também essa proeza aqui, essa ratoeira, que é a Titan. A Titan, mano, eu não sei se a Titan vai conseguir chegar lá, porque, mano, eu, pelo que eu tô vendo aqui, ela tá fundindo, sabe? Vou levar o Eduardo pra me ajudar nessa. Você acha que, mano, a gente encontra alguma interesseira lá no Botânico? Certeza, porque lá é lotado de gente. Então, vamos ver se é interesseira ou não que a gente vai encontrar hoje. Nossa, mas o que você tem a dizer? Você acha que a Titan chega lá? Ah, acho meio difícil, porque ela tá vazando um monte de óleo. Tá fumaciando, tá vazando óleo. Galera, eu só encostei ela aqui pra gravar esse vídeo. Mano, olha o motor dela. Sabe o que tá aparecendo? Aquelas formas que assa carne, os bagulho no fogão. Tá aparecendo isso, mano. Olha isso. Mano, o negócio ali tá feio, velho. E eu vou aqui, ó, com as duas. Eu vou de Titan e de CB1000. O Eduardo vai de Titanzinha pra me ajudar nessa. E eu vou de CB1000. Mano, tanto faz, mano. O negócio... Olha o interesse já começando aqui, já. O negócio é a gente sair daqui de casa e tentar achar alguma menina na rua pra gente abordar com a Titan. E, mano, vamos tentar ver se dá certo. Vamos ver se alguma menina vai se interessar por andar de Titan. Só no vídeo pra gente descobrir. Vou saindo aqui de casa agora. Enquanto isso, você já vai deixando o dedão no like e se inscrevendo pro teste das interesseiras continuar. Porque, gente, esse aqui, se não for o melhor quadro do canal, talvez, eu não sei qual seja. Porque, mano, esse aqui é muito top. Então, mano, as motocas tão preparadas. Talvez ali estraga antes de chegar no lugar, mas enfim. Vamos nessa, vamos acelerar aqui e partiu em busca das interesseiras. Bora lá! Chegamos aqui no Jardim Botânico e, mano, vamos ver o que que a gente encontra. Aqui é um lugar que geralmente tem bastante gente, sabe? Ó, tem um carro ali, ó, estacionado. Outro ali. Agora a questão é, será que vai ter alguma mina por aqui, mano? O carrinho tá ali atrás, me seguindo. Eu acho que essa moto tá fundindo, mano. Que ela tá saindo fumaça, tá ligado? Eu acho que ela vai fundir, mano. Eu acho que ela vai fundir, sem mancada. Eu acho que ela vai fundir, porque, mano, ela tá saindo um fumaceiro, velho. Um fumaceiro, tá ligado? Fumaceiro do caramba, mano. Você tá doido, mano. Você tá doido. E isso, minha equipe é zica. Eles fecham a viatura, mano. Ai, ai. Mano, caramba, mano. Aquele carrinho ali, tá ligado? Não tem ninguém, não sei o que aqueles caras tá aprontando ali dentro. E, mano, vamos ver. Levei uma mosquitada no olho. De lei, né? Tomar uma mosquitada no olho, sempre tomo uma mosquitada no olho. Mano, tem um cara ali, mano. Um cara não. É, vou chegar no cara, mano. Testar se o cara é interesseiro. Aí não vira, né, mano? Testar se o cara é interesseiro não dá certo. Não vou testar a cara, não. Tem que testar a mulher. Ó, tem uma menina no ponto de ônibus, velho. Tem uma menina no ponto de ônibus. Agora é a hora da verdade. Será que nós chegamos ali ou eu dou mais uma volta aqui pra ver se tem mais alguém, mano? Não sei, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui, mano. Dá uma olhada aqui pra baixo, galera. Deixa eu dar uma olhada aqui pra baixo, tá ligado? Ó, tem um pessoal ali, mano. Mas tá lá pra trás, mano. Tá lá pra trás, tá ligado? Só tá ali pra trás, mano. Tem que descer aqui. Ali é área militar, não posso descer não, mano. Chegar naquela menina ali, vamos ver. Eu quero ver. Será? Será que eu chego? Bom, acho que não custa tentar, né, mano? Tentar não custa, né? Será, mano? Tô com vergonha. Faz tempo que eu não faço isso, mano. É uma vergonha, mano. Deixa eu ver. Oi. Tudo bom? Beleza? Viu? Tá esperando o ônibus aí? Tô. Esperando o ônibus.
Se você quiser uma carona, eu posso te dar. Eu mudei pra aqui agora e eu não conheço muita coisa por aqui, sabe? Então, de repente, se você estiver precisando de uma carona... Você... Nessa moto aí? É, pode ser. Como que você chama mesmo? Stephanie. Stephanie. Prazer, Ronaldo. Sou o Ronaldo. Já ouviu falar? Não. Eu era jogador de futebol. Mas eu não era o Ronaldinho, não. Fica tranquilo, que eu jogava bem, sabe? Chega, claro que aqui é igual o coração de mãe, entendeu? Sempre cabe mais um e carrega pra sempre. Ah, nessa moto aí acho que não rola, não. O que tem a ver, pô? Sei lá, moto mó zoada. Será que chega lá mesmo? É, mas a moto zoada é o de menos. O importante é o amor e carinho que ela transmite, sabe? O importante é que ela leva nós pra onde você quiser. E acho que esse daí não chega até lá, não precisa chegar, não. Hã? Acho que não chega lá, não. Você acha que não chega? Não. Ô, louco, chega sim, pô. Ei. Nem se apresentei aqui, né, meu? Deixa eu te cumprimentar. Você tá tranquila? Tranquila? Viu? Você mora por onde aqui? Eu... É longe daqui? Não, eu moro aqui na Zona Sul mesmo. É? Eu te dou uma carona. Não, acho que não rola, não. Te dou uma carona, não tem problema nenhum te dar uma carona. Ah, melhor não. A motinha aqui, ó, é de bom coração, entendeu? A Titãzinha, mas... Acho que não rola, não. Prefiro de ônibus mesmo. Prefiro de ônibus, por quê? Ah, porque a moto é mal zoada, sei lá, acho que nem... Melhor eu ir de ônibus. Só porque eu te conheço também. Mas a gente se conhece, isso aí não é um problema, pô. A gente se conhece. Ah, melhor não, vou ficar aqui mesmo. O ônibus já tá pra chegar também. Sério? Sério. Não rola? Se quiser, passa seu número então, a gente conversa. Ah, não. Passa seu telefone, eu anoto aqui, ó. Não, acho que não rola também, não. Melhor, sei lá, vai que a gente se tromba por aí, qualquer lugar. Pô, mas, sei lá, que eu, meu, mudei pra cá, não conheci ninguém, sabe? Só queria conhecer alguém, assim, pra ter amizade, sabe? Eu te ofereço uma carona, a moto, a pintura dela tá bonita, a moto é zero. Ah, não, eu vou ficar aqui no ponto mesmo, esperando meu ônibus. Vai ficar esperando o ônibus? Vou. Pô, mas, qual o problema de vir comigo aqui? Ah, eu não te conheço, sei lá, eu vim você vindo... Descendo também, a moto tá mó zoada. Que tem? Sabe que tá saindo uma fumaça ali? Mas você é gente boa, você não parece ser assim, pô. Só por causa da moto? Quer que eu busque um carro pra te dar uma carona? Não, não precisa não. Eu fico aqui esperando, eu não te conheço também. É? Então tá, né? Você é assim? Certeza mesmo? Certeza, eu fico esperando. Deixa pra próxima? Deixa pra próxima, quem sabe. Então tá, né? Mas foi um prazer, viu, Stephanie? Daqui quanto tempo o ônibus passa aqui? Ah, eu acho que uns 20 minutos. Então, aí. Vamos, te dou uma carona. Não, não precisa não, fica aqui esperando, já tô esperando aqui um tempão. Ah, ó, beleza então, né? Então tá. Se cuida, hein? Até mais. Olha aí, rapaziada. Mano, estranho, velho. Eu achei que, tipo assim, que ela, mano, simpática, tá ligado? Porém, mano, aquela história, né? Fala muito mal da moto, mano. Vou fazer o seguinte, vamos ver se dá tempo. Eu vou lá no Eduardo, onde que o Eduardo tá, e vou pegar a CB1000, mano. Vou pegar a CB1000 e vamos ver se a gente consegue encontrar ela a tempo ali. Eu acho que deve dar tempo, mano. Meu Deus! Eduardo, tem uma menina ali no ponto de ônibus, mano. Deu muito bom não, mano. Xingou? Não xingou, mano. Ela foi educada até. É, mas eu vou lá fazer o teste, né, mano? Vai lá. Ó, cuida da responsa aqui, hein? E agora, como será que vai ser? Ó a nave, mano. Agora não vai de nave, agora não vai de Titã, não, mano. Ó, não vai de nave, mano. Será que ela vai querer uma carona? Vamos ver, mano. Vamos ver, vamos ver. Até você? Você é interesseiro então, Eduardo? Aqui, meu. Ô, partiu, mano. Vou correr lá, velho. Galera, estamos voltando de CB1000 zona. E eu quero ver, mano, como que vai ser agora, sabe? Tipo, mano, tá meio que pingando, sabe? Eu acho que é uma ótima oportunidade pra me oferecer uma carona pra ela. Então, eu quero só ver qual que vai ser a reação dela, velho. Qual que vai ser a reação dela com a CB1000zona aqui, né, mano? CB1000zona zero, 2020. Mano, como será que vai ser? Como será que vai ser isso? Eu quero muito ver. Tô ansiosão pra ver, tá ligado? Então, moleque, vamos ver se dá tempo, né? Eu acho que dá tempo, porque eu não vi o ônibus passar, mano.
Eu não vi passar ônibus não, então tô achando que dá tempo sim, mano. Ai, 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 será, mano? Será que ela vai querer montar, mano? Será que ela vai topar? Porque eu tô tendo uma ideia aqui, galera. Tô tendo a seguinte ideia, mano. Vou chamar ela pra ir pro motel se ela quiser, mano. Se ela quiser, se ela não querer também, mano. Né? Vamos chegar ali, mano. Vamos chegar, vamos ver, vamos ver. Vamos ver se ela tá lá. Vamos ver se ela tá lá, tá ligado? Chuviscando. Carona perfeita, mano. Carona perfeita, velho. Tipo assim, mano. Ela pareceu ser interesseira, mas foi simpática ao mesmo tempo, tá ligado? O que me assustou muito, mano. Ó, ela tá ali, mano. Ela tá ali. Ela tá ali, tá ligado? Vou chegar metendo louco, fica vendo, mano. Vou meter o louco, mano. Meter o louco mesmo, mano. Meter o louco, mano. Meter o louco total, sabe? Ei! E o ônibus não chegou ainda? Não chegou, você voltou. Não chegou. Meu, fui lá em casa, voltei e o seu ônibus ainda não chegou. Não chegou. Mano do céu. Mas ei, nossa, eu fui lá, eu fui trocar de moto. Aquela moto eu tava testando, que eu tô querendo comprar ela pro piscineiro lá de casa, sabe? Daí, nossa, por isso que eu tava com ela. Mas viu, certeza que você vai ficar esperando aqui, o ônibus vai começar a chover, meu. Então, tá chovendo. Tipo, meu, que mas custa? Moto, que custa aceitar uma carona minha? O que muda na sua vida aceitar uma caroninha? Pô, Stephanie. Pô, Stephanie, não, você tem que me dar uma chance da gente se conhecer melhor, da gente dar uma volta. Eu mudei pra essa cidade aqui, ó. Que negócio é esse, gente? Eu não conheço ninguém aqui. Conheceu eu? Ah, tô conhecendo você, mas você não quer ir comigo. Eu não sei, ó, vamos dar uma volta, vamos tomar um açaí, sei lá, comer um lanche, um dogão, uma coxinha. Dá pra gente ir. Você vai? Vou. Mas e aí, mas o busão já não tá pra chegar, Stephanie? Ah, eu acho que ele vai demorar um pouco ainda. Você acha que vai demorar eu muito? Acho. Será que demora muito? Ah, eu acho que sim. É? Pô, não, você que manda. Se você quiser uma carona, eu tô aí. Ah, eu aceito. Aceita? Aceito. Vamos nessa? Então vamos. Vamos mesmo? Vamos. Só que, meu, sabe o que eu acho que seria melhor a gente fazer mesmo? É ir no motel. Ah, não seria uma má ideia. Vamos no motel? Vamos. Você topa? Topo. Mas você não tem hora pra chegar em casa? Não. Tá de boa? Tá de boa pra mim. Sério? Sério. Não vai te atrapalhar? Não, em nada. Ah, eu... Sério mesmo, então? Sério mesmo. Não, tranquilo, porque daí, né, vai, dá uma volta, sabe? Vamos então. Vamos? Tava esperando o quê ainda? Ah, não sei, tava esperando você, tipo, aceitar meu convite. Aí, aceitei. Porque, meu, eu só queria conhecer você melhor mesmo, assim, sabe? Tipo, eu tô sem segunda intenção nenhuma. Mas vai lá na conversa. Tá bom, vamos. Aí chega lá com nós, né? Pode ser? Pode ser, vamos. Vamos. Já andou numa moto dessa ou não? Nunca, primeira Nunca? Vez vai ser com você. Primeira vez? Ah, primeira vez ninguém esquece, sabia? Ó, um tempo pra você ver. Eu vou bem tranquilo, sabe? Que é pra você não, tipo, não se assustar, sabe? Pra você não se assustar. Nunca andou numa dessa antes? Primeira vez? Poxa. E ela é gostosa, né? Você vê que ela é confortável, ó. É bem confortável. Agora você que tem que me explicar. Onde que vai ter um motel aqui por perto? Porque eu não conheço nada aqui nessa cidade. Hã? Será que tem algum aqui perto? Pô, se tiver, né, nós já vai, sabe? Eu só quero conhecer tudo aqui, meu. E você é a pessoa certa, eu acho, né, pra gente desbravar tudo isso aqui? Hã? Eu acho que você é a pessoa certa, né? Hã? Você vai gostar de me conhecer. Vou te conhecer melhor, será? Então vamos, né? Já curtindo o rolê de moto? Tá curtindo a moto? Bonita, né? É do jeito que você gosta? Grandona, é. Não é só a moto que é grandona, não. Minha cabeça também, o capacete é 65. Olha aí o tamanho. É, caramba. Ô, Stephanie, mas vou te falar, hein, meu. Como que você vai fácil assim na garupa, Stephanie? Só porque mudou de moto, sabe? É que eu penso o seguinte, né, meu. Eu acho que assim, acho que uma mulher não pode valorizar o homem pelo bem, sabe? Então, pensando bem, eu vou te dar uma carona até aqui. E aí você pega e espera o ônibus ali na rodovia. Ah, é o melhor que tem pra hoje, sabe, Stephanie? É o melhor que tem pra hoje. Não, não tem muito o que eu fazer, sabe? Eu achei que você, tipo assim, é muito interesseira, sabe? Você veio comigo aqui só porque eu troquei de moto. E eu não acho legal, sabe? Aí você puder me devolver o capacete? Tá
Não acredito que você vai fazer isso comigo. Ah, eu vou ter que fazer, Stephanie. Tipo, eu nem te conheço, eu não sei se você, né, se é casada, tem alguma coisa, saber, né, meu? Aqui na rua. É, vou deixar, você tá, tá chuviscando só, até deu uma parada. E outra, você tá perto de onde você tava. Ó, tem umas vacas ali, uns cavalos. Se você quiser uma volta ali, ó, de cavalo. Não, não sou isso. Não, é que, meu, lugar de interesseira é no meio da rua, sabe? Não é andando junto comigo, sabe? Então era pra testar você mesmo e já deu pra ver o jeito que é, né? Já deu pra ver o jeito que é. Então, ó, boa sorte aí nessa jornada sua. Interesseira. Interesseira, velho. É, rapaziada. Mano, Stephanie vai ter que voltar lá embaixo pra pegar o ônibus, mano. Você acredita ou não? Acredita ou não? Eu tenho que voltar lá embaixo pra pegar o ônibus. Mano, eu jurava que eu ia tomar um enquadro ali, porque o câmera fechou a viatura, apareceu outra viatura, coisa de louco. Mas, mano, é isso, né? É isso. O que vocês acham? Tem que deixar o like aí nesse vídeo. Se inscreve aí também no canal. Mais tarde eu volto aqui pra ver se tem mais menina por aqui caminhando, fazendo alguma coisa. Com certeza vai ter, com certeza vai ter, porque aqui é um lugar que muita gente caminha, mano. Muita gente caminha. Bora, Eduardo! Ah, Eduardo, eu vou explicar pra você lá em casa, Eduardo. Mano, você é louco, mano. O mundo tá dominado por mulher interesseira, velho. O mundo tá dominado por mulher interesseira. Deixa o likeão aí, comenta aí abaixo o que vocês acham. Vocês fariam mesmo? Sim ou não? A opinião de vocês é muito importante, vou estar de olho. E bom, é isso, né, mano? É isso, partiu. Galera, voltei aqui pra casa. Eu achei que eu ia tomar um enquadro, mano, por causa que o câmera tava fechando a viatura com o carro aqui, tá ligado? Ele é pirado, mano. Ele é louco, mano. É só olhar no retrovisor. Mas, hein, o negócio foi o seguinte, mano. Encontrei uma menina lá, mano. Só que, mano, eu achei ela muito interesseira, velho. Você tá ligado? Eu não dou vez pra interesseira, né, Eduardo? Abandonou? Mano, eu andei uns metros com ela, sabe? Uhum. E logo em seguida abandonei ela, mano, pra ver no que dava, sabe? E ela ficou pistola, mano, pistola. Ela deve ter xingado, hein? Ah, ela chamou de uns par de nome aí, nossa, mano. Senhora, ela ficou brava, moleque, brava. Que... E, gente, eu quero que vocês deixem nos comentários o que vocês fariam no meu lugar. Mano, eu acho que ela mereceu, sabe? E só porque ela foi simpática não quer dizer que ela não seja interesseira. Até porque muita mulher que é simpática é interesseira. Então, eu acho que eu acabei agindo certo, até porque o intuito do teste é descobrir se existe mulher interesseira ou não, e não casar com uma delas, não é verdade? Já pensou? Se eu pegasse cada menina interesseira que eu trolo, eu tava ferrado, mano. Eu tava cheio de fio por aí. Tava, mas gente, nem pensa nisso, né? Então, interesseira ainda engravida de proposta ainda, né? Interesseira que tem por aí, mas tá louco. Mano, esse foi o teste de hoje. Comenta aí o que vocês acharam. Vou encerrando por aqui, mas amanhã tem vídeo novo, 6:00 PM. Então fica ligado aqui no canal, beleza? Bom, eu indo nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!